Bom dia todo mundo. Deixa eu ver, 11h20, ainda é bom dia. Bom dia, galerinha. Bom dia, meus amados. Como estão? Que saudade de vocês, hein? Bom dia. Brena, bom dia. Regina, bom dia. Sara, bom dia. Linda Martinelli, bom dia. Edinete Galvão, bom dia. Jaci, bom dia. Mais gente entrando. Daniel, bom dia. Como vocês estão? Como está esse? Já é quinta, né? Quase final de semana, não é? Ana, bom dia. Deoclésio, bom dia. Mariana Ferreira, bom dia. Núria, bom dia. João Eduardo, bom dia. Bom dia, pessoal. Tanta gente entrando. Rose do Canadá, bom dia, um beijo. Victor, bom dia. Yane, bom dia. Jesse, bom dia. Sérgio, bom dia. Bárbara, Jeane. Muita gente, né? Meire, bom dia, de São Paulo. Amanda, bom dia. Aiana, bom dia. Silvana, bom dia. Ah, Silvana, você vem de novo? A Silvana, mãe do Gabriel, não é? Que bom revê-los, viu? Linda também disse que vem, não é? Que coisa boa, viu? Santarém do Pará, bom dia. Janaína me fez uma pergunta. Jimena também tá vindo. Bom dia. Tanta gente bacana vindo também, né? É a primeira psicografia mesmo, né? Porque aqui eu fiz dia 2 de novembro. Foi uma psicografia de surpresa, então a psicografia mesmo acontece agora. Tá sendo tudo muito preparado, com a segurança, com o distanciamento, não é? Então a gente também está muito animado para receber vocês, tá bom? Sandra, mãe da Beatriz, um beijo. Gisele, um beijo. Pois bem, hoje eu entrei, claro, para falar com vocês, para a gente poder conversar, mas também porque hoje eu queria ler uma mensagem para vocês e falar algumas coisas. Uma mensagem bem curtinha. Vou virar aqui para a tela, porque tá aqui no meu computador a mensagem, tá? É de Chico Xavier e ela fala assim: abençoemos aqueles que se preocupam conosco, que nos amam, que nos atendem às necessidades. Valorizemos o amigo que nos socorre, que se interessa por nós, que nos escreve, que nos telefona para saber como estamos indo. A amizade é uma dádiva de Deus. Mais tarde, haveremos de sentir falta. É do Chico Xavier. Olha, Chico Xavier, quando escreveu essa mensagem sobre amizade, ele sabia a real importância de se ter um amigo verdadeiro, um amigo sincero, um amigo que não só te socorre nas horas que você precisa, mas um amigo que está sempre junto com você. Às vezes, ele não vai poder te socorrer, porque ele também não tem o que fazer, mas ele vai estar ali junto com você, enfrentando a pedreira, enfrentando coisas boas, enfrentando coisas ruins, enfrentando a tempestade, enfrentando os dias de verão. Os verdadeiros amigos também não são só aqueles que estão com você no dia de verão, são aqueles que estão com você no dia de chuva, no dia que está tudo cinzento, no dia que está tudo nebuloso. E esses verdadeiros amigos existem. Na realidade, nós temos a impressão de não existir, porque ao longo da nossa vida nós somos muito magoados por pessoas que não entendem as nossas lutas, ou pessoas que simplesmente por atos delas faltaram, né, com a consideração, com o respeito que nós esperávamos dele, né? Dela, dele, do amigo. Muitas vezes nós nos doamos e nós não recebemos essa mesma doação em troca. Muitas vezes o amigo na relação acaba sendo uma parte só, você. O outro
não via como amigo. Mas ao longo da vida nós vamos catalogando muitos amigos, bons amigos, amigos de muito tempo, amigos de pouco tempo, amigos que nós conhecemos há 20, 30 anos atrás e amigos que nós acabamos de conhecer. Amigos que nos conheceram no momento da nossa dor, no momento da nossa tristeza, no momento em que a gente mais precisava. Já tivemos de gente que a gente esperava o conforto, o abraço, as costas viradas. Já nos decepcionamos. Já decepcionamos alguém também. Provavelmente eu, você, todo mundo já decepcionou alguém também que considerava você, que me considerava, e por algum ato nosso, a gente decepcionou. Muitas vezes não sabemos pedir desculpa, não tivemos oportunidade, ou muitas vezes nós nem sabemos o porquê nós magoamos. Mas olha, acontece que faz parte do comportamento humano, meu, seu, de todo mundo. Nós vamos errar. Nós vamos sempre errar, porque a perfeição só parte de Deus. Perfeição, só Jesus foi humano e divino ao mesmo tempo e houve essa perfeição. Foi amigo de todo mundo, amigo até dos inimigos dele, amigos daqueles que o mataram. Só Jesus conseguia entender tão fortemente o significado mesmo de amizade, o significado de amor, o significado de amor sem troca nem nada de volta. E amigo de verdade é aquele que muitas vezes nós estamos perto e ele é quem mais é magoado por nós, porque nós estamos perto e muitas vezes nós descontamos algumas coisas que nós passamos ao longo da vida, pessoas perto. É difícil você descontar, é difícil você demonstrar sua decepção, sua raiva, enfim, o que você passa para alguém que está muito distante. Quem acaba sofrendo é quem está próximo. E amigo é isso, né? E amigo é aquele que suporta muitas vezes algo que você não suportaria. E ele suporta. Existem esses amigos. Existem amigos à distância, existem amigos que convivem, existem amigos que foram amigos e depois brigaram e depois voltaram. Existe sim amigos. Eu creio fortemente na amizade, sempre, sempre disse isso às pessoas próximas de mim. Sempre. Fui muito, muito decepcionada, principalmente ao longo dessa minha caminhada dentro do espiritismo e dentro dos trabalhos. É muito difícil o convívio com grupo, com grupos, né? Grupos. Você vai formando grupos de pessoas que são de diferentes maneiras, que tem que aprender a convivência, e lá você vai encontrar várias pessoas, e o seu jeito também não é igual. E eu tenho um jeito que eu brinco, porque a Marta, ela tá até aqui em Brasília, ela diz que quando ela me vê, ela fala: olha, trouxe a caixinha para te colocar dentro, porque ela brinca comigo que queria me levar na caixinha. E eu brinco para ela: olha, não é essa coisinha que você tá imaginando, não, não é essa coisinha toda boa que você tá imaginando, não. Brinco com ela assim, porque de fato, eu tenho muito fortemente dentro de mim a responsabilidade do peso, não digo peso, eu não gosto de falar peso, mas da responsabilidade que eu carrego mesmo em torno da mediunidade e principalmente em torno do trabalho material, do trabalho de caridade. Então, eu adquiri bons amigos que souberam entender o quão sério é para mim tudo isso que eu vivo, é a minha vida, então por isso eu sou muito, muito dura em relação a algumas coisas. Sou amorosa, mas sou firmemente dura com aquilo que eu preciso ser. Então, angariei muitos amigos. Angariei, infelizmente, inimigos que me veem como inimigos, sem sequer me conhecer, ou que conheceram e não gostaram do meu jeito, mas eu não os considero inimigos. Eu não tenho, na minha visão, nenhum inimigo. Não é porque eu sou boa, não, é porque eu jamais perderia um segundo da minha vida aqui na Terra, da minha vida nessa encarnação, tendo raiva ou ódio de alguém. Por que eu faria isso? Eu sei a verdade.
verdadeira importância de estar aqui. Eu sei que isso aqui tudo vai passar e eu vou ter uma outra vida no outro plano. Eu sei, os espíritos me dizem, os entes de vocês me dizem o que é realmente importante e por que que eu vou perder meu tempo tendo raiva, tendo ódio e ressentimento. Não vou. Eu aprendi com a espiritualidade a dar valor àquilo que realmente tem valor. Aquilo que não tem vai passar. Então, não é por bondade, não é por perfeição que eu não tenho inimigos e que eu não tenho ninguém que eu odeie. É por simplesmente não querer perder nenhum segundo da minha vida terrestre com coisas que eu sei que não vale a pena. Não vale a pena o dia de raiva que você passa, não vale a pena o desgosto que você tem, não vale a pena as semanas, horas e noites de sono que você perde por odiar alguém que te fez o mal. Não vale! Porque isso aqui vai passar sim, vai passar para você, vai passar para ele, vai passar para todo mundo. A forma como você vai passar por isso aqui é que vai fazer você diferente de todo mundo. Então eu não poderia jamais, jamais receber tantos ensinamentos dos parentes de vocês, da espiritualidade amiga, do meu mentor, e não segui-los. Que intuito teria eu? Então sim, tive pessoas pelos centros, aliás, não muitos, porque eu tive pessoas também maravilhosas, então, mas eu angariei pequenas pessoas ali que não gostam de mim. E há uns anos atrás eu me preocupava muito, eu tinha uma preocupação, mas por quê? Porque quando rolava uma fofoca, porque, acreditem, igreja, centro espírita, qualquer lugar que você tiver em grupo, qualquer lugar que você tiver em grupo, vai rolar. Vai rolar fofoca. Vai rolar muita coisa, muita coisa. Não existe um que não tenha. Cabe a você acabar ali. A fofoca ela só cresce se você der andamento, se você espalhar. E cabe a você se refazer. Como assim você está dentro do espiritismo? Você está dentro de uma igreja? Você está sabendo qual é a importância que tem na sua vida aqui? E ainda assim você perde tempo. Você perde tempo. Ah, Mayra, mas é humano, eu não consigo, é verdade. Muitas vezes a gente não consegue, mas sabe? Quando a gente não consegue, a gente fala assim: olha, por hoje eu tô com raiva aqui, mas essa aqui é amanhã, eu não quero mais comigo, não. Não quero mais comigo aqui. É isso que eu faço. Mas eu sei também que eu já decepcionei muitas pessoas. Pessoas que eu não fui capaz de pedir perdão. Eu tenho 34 anos. 7 anos firme nessa caminhada da psicografia, da mediunidade, que eu assumi. E tenho muitas pessoas que passaram ao longo da minha vida que, por infantilidade, imaturidade, por atos inconsequentes que eu tive, eu magoei. E eu não tive a oportunidade de pedir perdão, ou a pessoa não me deu essa oportunidade, enfim, várias coisas. Várias coisas que podem ter acontecido, não é? E passou. E hoje eu sei que tudo isso que eu aprendo, tudo isso que eu sofro muitas vezes, também são consequências dos meus atos. Então, hoje eu, Mayra, procuro perdoar todos como eu queria que eu fosse perdoada pelas pessoas a qual magoei. Mas também digo, não perco um dia do meu dia, um minuto do meu dia odiando alguém. Não vale a pena. Mas não vale a pena, não é para outra pessoa. Não vale a pena, é para você. Não vale a pena, é para você. É para você que não vale a pena. Aquela pessoa que você odeia, aquela pessoa que você tem raiva, aquela pessoa que te fez mal, só vai doer em você. É um veneno que você toma sozinho. Então, sim, perdoar é ato divino porque é bom para você também. Então, eu não perca esse meu tempo, de jeito nenhum. Eu sei o que vale a pena, eu sei o que eu vou enfrentar depois e eu não quero perder esse meu tempo. Mas eu escolhi essa frase do Chico Xavier para falar de amizade. Porque a gente recebe muitas mensagens falando que amizade não existe. Quem nunca não já escutou alguém falar? Não, amizade não existe. As pessoas só estão com você por interesse e quando você precisa, elas não estão lá. Muitas vezes. Você também não está lá quando elas precisaram. Você também não fez a parte da amizade, mas você cobra. Porque é o normal do ser humano, a cobrança, né, nessa amizade. E amizade de verdade, como diz, né,
O padre Fábio de Mello, alguém até citou, é aquelas pessoas que aguentam a sua felicidade, né? Que aguentam ver você crescendo, que aguentam ver você evoluindo. Isso também é felicidade. Que assistem, que estão lá com você. Amizade é poder falar a verdade. E não é a verdade que magoa, é a verdade que é a verdade. Amizade é quando você precisa, a pessoa tá ali. Quando você não precisa, ela também tá. Amizade não é presença. Vocês podem ser amigos de alguém que vocês não veem, mas quando vocês se veem ou conversam, parece que foi ontem que vocês se viram. Eu tenho pessoas assim também. Amizade é quando vocês têm também o mesmo propósito. Eu angariei amigos maravilhosos, pessoas tão fiéis a mim, fiéis ao trabalho ao longo da vida, que estão constantemente próximo de mim, constantemente servindo ao trabalho, servindo à espiritualidade. Um grupo da casa inteira que luta no mesmo propósito que eu. Sim, amizade existe. Jesus é nosso amigo, Nossa Senhora é nosso amigo, nossos entes são nossos amigos e pessoas aqui encarnadas também são. Então eu tenho muitas pessoas a qual eu tinha que agradecer e eu passaria dias pela fidelidade, pelo amor, pela confiança, pelo entendimento, não é? Mas hoje em especial eu abri essa live falando de amizade porque eu preciso agradecer a um amigo. Eu não sei se eu consigo chamar ele de amigo ou de irmão, de companheiro de luta, de tudo, que é o Everton. Everton da Casa da Caridade, o dirigente dos trabalhos, aquele que faz o terço. Hoje ele faz aniversário. E é uma sensação muito, muito boa ter a honra de tê-lo junto comigo, junto conosco. Conosco, quando eu falo isso, é o Daniel, é a espiritualidade. São vocês, são aquelas pessoas que recebem as doações. Everton cuida da casa com muito carinho. Todas as vezes que eu não posso estar presente, Everton está muito fiel, muito seguro a tudo, sempre junto comigo. Então hoje é o dia dele e eu não poderia deixar de fazer essa homenagem para ele. Não teria palavras que eu pudesse dizer aqui que formatasse o agradecimento que eu tenho, a honra de poder travar essa batalha junto com Everton, porque sim, é uma luta. Eu travo junto com outras pessoas que estão muito ligadas a mim também, mas hoje é o dia do Everton, é dele que eu tenho que falar. Não é nem que eu tenho, é que eu quero, eu desejo, é para mim uma honra poder falar no aniversário dele. Everton é um companheiro, um irmão, ético, honesto. E muito sábio, porque Everton tem a mesma coisa que eu tenho, da obediência à espiritualidade. Enquanto algumas pessoas acham que obedecer à espiritualidade é humilhação, achar que tem a hierarquia dos mentores, dos espíritos sobre nós é humilhação, Everton trava junto comigo essa luta. Muitos meses estou eu e ele sentado na Casa da Caridade, sem saber o que nós vamos fazer. Porque o dinheiro não deu, porque ficou curto, porque está faltando, porque estamos devendo. Muitas vezes que eu chorei por algo que aconteceu ao longo dessa caminhada, ele estava. Sempre que preciso chamar ele à atenção ou alguma coisa que deva mudar, sempre recebi dele muito entendimento, sempre recebi dele muito carinho, sempre me escutou, sempre fez tudo o que foi determinado. Então é uma honra imensa para mim. E eu abri essa live falando sobre amizade, porque Everton é isso. Se ao longo da vida você pode estar pensando, se ao longo da vida algo acontecer, se nós nos distanciarmos, enfim, as pessoas sempre pensam no pior. Ainda assim, nunca apagará toda a luta que ele travou junto comigo. Mas tenho plena certeza, certeza espiritual, certeza amorosa. Será um amigo desta e de outras vidas. É e será. Sei que nosso trabalho vai caminhar sempre junto. E hoje, nesse dia do aniversário dele, eu tinha que fazer essa homenagem para ele. Eu precisava fazer essa homenagem para ele. Muito obrigada, Everton. Obrigada por você existir.
Obrigada por ter topado essa caminhada junto com ele, comigo e com ele, que é meu mentor. Obrigada por sempre estar perto quando nós precisamos, por sempre estar feliz quando nós evoluímos, quando nós conseguimos algo bom, por estar comigo em todas as etapas. Muito, muito obrigada. Tem outras pessoas, mas hoje é o dia do Everton. Eu preciso agradecer a ele. Você tem em mim o amor, o carinho, o respeito e a honra de travar essa batalha junto com você. Muito obrigado, parabéns, que Deus te abençoe imensamente. Sei que hoje ele está lá na casa correndo, muita gente está chegando de fora, muita gente está vindo de outras cidades para a psicografia e ele está lá hoje, correndo, recebendo, não é? Então eu tinha que fazer esse agradecimento por aqui, tá bom? Um beijo no seu coração muito grande, Everton. Nós amamos você, saiba disso. Pronto, agora vamos responder as mensagens. Eu vi que tem gente aqui atrás. Hoje eu tô com Dona Rosa, seu Natalício, que são sogros do seu Rony, que também está com ele, tá bom? Eu tinha que dar esse recadinho, porque eles estão aqui, né? Ele fala de Santo Antônio da Patrulha. Então o Rony tá aqui com a Dona Rosa e o seu Natalício, tá bom? Alguém perguntou aqui se o Everton é comprometido. Não, não é, tá, gente? Não é não, tá? Vai ter outra psicografia esse ano, que a gente está marcada para abril. O que vai ocorrer? Nós precisamos ver como é que vai estar a questão do contágio, né? Então a gente ainda não tem uma data, viu? Dilma. Maíra, bom dia. Deixa eu lhe fazer uma pergunta e por favor me responda. Eu marquei para ir para Petrolina, mas eu quero ir mesmo é para Brasília, porque eu quero conhecer a casa. Tem algum problema desmarcar? Não, Dilma, não tem problema desmarcar, não, né? Só que Petrolina é psicografia. E quando você vier aqui na casa, pode não ser no dia de psicografia, né? Aí vai do que você busca, tá bom? Mas não tem problema nenhum. Então, a agenda da psicografia é o que eu estou dizendo para vocês. Ela está aberta porque a gente está acompanhando a questão do coronavírus, do contágio dessa nova cepa. Então, aqui tem certa mesmo, é dia 29 de janeiro, aqui em Brasília, e já tem certa do dia 27 de março em Petrolina. Deixa eu ver. Petrolina, 27 de março. Olha, a psicografia, independente do lugar, tem sempre possibilidade, tá? De qualquer espírito. De qualquer espírito se comunicar. Verônica, você tá vindo para Brasília? E olha, gente, recado independente de qualquer lugar do mundo, viu? Isso depende da autorização e da pessoa, viu? Olha, eu vou tentar transmitir a palestra e a parte que eu tô escrevendo as cartas no dia da psicografia ao vivo, tá? A leitura das cartas não. Como eu já falei para você, eu não leio as cartas. Não leio, não filmo as cartas, tá bom? Cada família faz com a carta o que deseja. Você vê que saem muitos vídeos aí, mas são da família com outras pessoas. E aí é responsabilidade da família, tá? Pode ocorrer, Andréa. É totalmente possível. Não entendi, não entendi. Deixa eu ver. A psicografia do dia 29. A psicografia do dia 29 já acabaram as vagas, né?
Vânia, um beijo, minha querida. É, as viagens ainda estão suspensas, né? Eu não sei bem como é que vai ser. Então, pronto. Eu preciso encerrar porque eu tenho um trabalhão até o dia da psicografia para conversar com os entes queridos de vocês, para ir na casa receber as pessoas. Então, a gente vai se ver antes da psicografia, mas eu preciso trabalhar, tá bom? Um beijo no coração de vocês, que Deus abençoe muito, muito, muito vocês.